Comprei minha geladeira há mais de um ano, não tá na garantia, mas deu defeito. Olha, produtos caros, assim como geladeira, celular, computador, notebook, televisão, todos esses produtos e muitos outros que são caros, mesmo passando o tempo da garantia, é possível ingressar com uma ação judicial querendo que a fabricante conserte o produto ou reembolse o valor. Porque normalmente os prazos de garantia é de um ano no máximo, a não ser que você contrate a garantia estendida. E esse tipo de produto não é feito para durar só um ano. Então, judicialmente, você consegue o reembolso do valor ou a troca do produto e também pode conseguir danos morais.